O trabalho missionário é uma característica identificadora da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Sempre foi e sempre será. Como declarou o profeta Joseph Smith, depois de tudo o que foi dito, o maior e mais importante dever é pregar o Evangelho. O desafio é sermos servos mais úteis na vinha do Senhor. Isso se aplica a todos nós, seja qual for a idade, e não apenas aos que se preparam para servir como missionários de tempo integral, porque cada um de nós tem um encargo de compartilhar o Evangelho de Cristo. Gostaria de sugerir uma fórmula que vai garantir nosso sucesso. Primeiro, examinem as Escrituras com diligência. Segundo, planejem a vida com propósito. E eu poderia acrescentar, planejem a vida seja qual for sua idade. Terceiro, ensinem a verdade com testemunho. E quarto, sirvam ao Senhor com amor.